E ora boas, pessoal, aqui falta o Ultimate e hoje trago-vos aqui mais um vídeo. Pois é, pessoal, hoje trago-vos aqui mais um vídeo e desta vez é um vídeo aqui do nosso site conhecido, já que eu faço todas as semanas, Drake Moon. Mais uma vez, lembro, pessoal, do dinheiro que eu tenho aqui no Drake Moon é fake, eu digo logo aqui no princípio dos vídeos, vocês não pensarem em Ultimate, porque é que não mostras tipo aí o Withdraw Ultimate? Porque eu não consigo levantar as armas, eles depois pagam-me a posteriori, etc. Eu digo isto mil e uma vez e pronto, que já sabem que eu não curto estar aí a meter piotas. Não, não, eu não mexi o Withdraw porque chupamos, não. Pessoal, antes de mais nada, quero pedir a todos vocês para deixarem o vosso fantástico gosto. Sabem que é bem importante, as apostas é o que sustenta o canal e é graças a isto que eu consigo estar em casa a fazer vídeos e etc. Ok, bora lá. Estamos aqui com o Rubanesho. Mas o Disseste no Ruban. nosso site Exposed, olha, o site é dele Exposed. Apanhado, apanhado. Era bom, estava rico, de certeza. Caralho, só as caixas que já abriram, foda-se, estás rico mesmo. Onde é que tem? Está aqui 250 mil, é curto. Pessoal, isto agora tem caixas novas, é o que eu vos quero mostrar aqui. Está de volta aqui a 1000 spec, tava, tipo, nem estava aqui a aparecer agora, não sei porquê, pensei que eles fossem tirar isto, mas não. Portanto, quer dizer que vocês vierem aqui e usarem o código promocional que é este aqui: 15, 557, não, 15.500. E 72, vocês ganham aqui logo uma caixa daquelas, mas acho que depois não conseguem levantar. É uma merda assim, mas pronto, ganham uma destas merda para abrir. Não custa nada, é bem easy. Até vamos abrir uma só para ver como é que corre aqui a situação ou não. Esta aqui geralmente só tem merda, quase, mas dá para ter uma sorte assim fodida. Olha, uma Lich Build. Uma Lich Build, que merda. Vale tipo Podia andar 300. ali a Amp Blaze. Onde é que está? Pode sair a outro roda, esta aqui também mal vem, a Black Laminate também mal vem, mas lá está, sai uma em cada 1000. Mas bora. O que eu quero abrir é as caixas. Foda-se. Quero abrir as caixas novas. Estou bem doente, pessoal, estou bem tipo constipido, constipido, mesmo, é uma tosse fodida. Portanto, desculpem-me lá aí a tosiqueira e o caralho. Não é do tabaco, por menos. Estas aqui é tipo, pode ser agora chaves, que vocês veem aqui, ou caixas. Obviamente, são muito mais caixas, de certeza, mas pronto, vamos lá ver. Curti essa cara. Caixas, what? Que vergalhice, não é? Que vergalhice. Ah, uma case chrome. Uma chroma case, meu bacana. Que biroca. Vamos abrir. Eu há bocado vi. Foda-se, caralho. Vamos ver. Há bocado vi um gajo a sacar aqui uma chave. Uma chave. Sim, confirma-se que se viu. Deixa-me pôr aqui só logo. Vamos abrir logo 5 de uma vez. Curta, Rob. Ah, Nunca tinhas visto. pode sair, já tinha visto três. Acho que vi o Night, caralho. Sim, há um tempo e. Oh, Olha, chavinha! duas Duas chavinhas. chaves! Caralho! Bem, pessoal, é possível sair, só para vocês verem Já valeu que é. a pena, acho que abriste antes. Já, pois valeu, porque a chave vale mesmo 40 muito mais. cêntimos, é. Vale muito mais. Mas pronto, aqui é que, tipo, só para vender, já sabem que, tipo, como eu vos digo, como eu não consigo levantar, é indiferente a ficar aqui, tipo, com as merdas. Falar nisso, deixa-me ver se eu tenho aqui alguma coisa em ganhos. Não tenho, já vendi tudo outra vez. Bora lá aqui, abrir uma IV, que eu também não sei o que é. 50-50, Safari Mesh ou Hypervisor. Caralho! Ok, e custa 10 É dólares. boa Bora. ideia, pode ser aí uma. É tudo Safari Mesh, quer ver? Ih, 50 dólares com a biroca logo. Já, tudo Safari Mesh, meu bacana. Não, tudo não é. What? 4 Hypervisits. 4 What the fuck? Hypervisits. Já valeu o vídeo, essas 4 Hypervisits. What Nós a dizer Safari Mesh. the fuck. What the fuck, saíram 4 Hypervisits. Será que aquilo está fodido? Vamos ver mais Olha, uma tinhas vez. 220, tens 250 agora. Peraí, fora time, vamos tentar outra vez. Agora vai sair tudo que Safari É, Mesh. tem de ser, fosse, senão os gajos estão cheios de Hypervisits, caralho. Já sabem, pessoal. Ora, 3 Hypervisits. façam isto, metam aí dinheiro e façam isto. Foda-se, pessoal. Este site eu costumo dizer que às vezes não compensa, mas esta caixa aqui está bom. Tá mesmo na ordem. Na ordem dos Será essa 50%. merda Quase. assim, caralho? Vamos aqui ver mais caixas. Eles têm agora mais novas. Aqui o Vaporspace, que é do Vaporeon. E tem aqui o Ribereon Bajorings, que é do Pokémon, não existe no Pokémon Go, não existe. Mas eu não faço ideia o que é que elas vão conter dentro. Não faço puta ideia, nem pelo preço consigo chegar lá. Não faço puta ideia. Temos aqui a Mist Lift, que eu já tinha feito uma vez, que não correu nada bem. Vamos lá ver outra vez. Está aqui o Fala, cena Ruben. de 5, é a cena de 5, caralho. Mas esta aqui correu uma merda, outra vez que eu tentei. Correu uma merda, tipo sempre a sair Safari Beetles. Olha, duas, nada mal, nada mal. Eles agora estão cheios de armas. Duas, acho que até. Tipo, acabo de ficar igual. Até ganhei alguma coisa, ganhei tipo. Dólar, uma merda assim. Estas aqui das chaves também está engraçada. Curti por acaso esta cena aqui das chaves, está fixe. Está fixe. Era mais fixe se um gajo pudesse levantá-las, mas está fixe. Vamos lá, e vergalhice. Esta aqui, pá. Ai, caralho.
Lá está, também custa 40 cêntimos cada uma, basta sair duas ou três, compensa logo de caralho, bué queixas. Tu gastas 4 vezes 5, gastas 2 dólares. Sair uma chave em todas, compensa logo. Mas não compensa, não abram esta merda, tipo, não parece estar a compensar, não parece. Não parece estar a compensar nada. Vamos cagar nisto. Vamos abrir aqui, tipo, olha. É isso mesmo, aí 5 knives. Não há guia para isso, ou há? Vamos lá ver, 5 knives. Não há guia, claro que não há. É isso. 4 knives. Também não há, veste. 3 knives, também não há. 3 tem de dar, olha. Vamos lá. 3 knives aí para ver quem é que manda aqui, mais bacana. E olha, só oh, biroca. Comecei uma flip fade, o resto só biroca. Como é que está? Factory new. Yeah, a flip fade está fixe, a flip fade está fixe. 70, pá, mesmo assim. Acabou por compensar, tinha quanto? 200 e quanto? 50. Ajuda, a mesma merda. Se voltaste ao mesmo, era 256. Vamos abrir outra vez, dá-lhe. O problema é que às vezes saem sempre as mesmas facas aqui quando estão a rolar porque vocês não as tiram fora. Aí está a flip fade mesmo. Olha, mas agora compensou mais, acho eu. E a compensou mais, a butterfly só trabalha mais. Assim, tal, tal. Oh, 279, mano! 279! Tu começaste com 220, puto! Parece que estás tipo no jackpot, oh, caralho. Vamos lá. Na roleta, parece que estás na roleta. Ei, agora porque é isso passivo. É para não estar mais. Ei, agora foi mesmo para o load outra vez, puto. Bora lá, mais 3 caixinhas. Olha lá, papai ulti. Agora foi mesmo o verdadeiro escroto. Agora foi esgoto mesmo, até senti o cheiro. Mas ainda se vai abrir mais uma. Eu não sei quantas facas é que eu abri. Sim, merda, ainda se vai abrir outra. O feito está por aí, tenta encontrá-la outra vez. Olha, uma Gat Tiger tudo. Nada mal, velhote. Mendei, compensou a caixa, não se fica a lucrar um bocadinho. O problema é que as gatos são fixe, mas valem mesmo pizza. Olha, aí está. A prova disso está aqui. E eu trovando massa, valeu para aí 30 euros. Yep. Vamos abrir ainda mais outra. Isto é até mesmo ficar sem guito. Quando vais ficar sem guito, está em dia. Olha, flip Doppler, nada mal. Já está, ó. Na vanguarda outra vez, já dá quase para abrir duas. Só precisa sair agora uma mais. Um bocadinho mais cara. Abre-se mais duas. Sempre para abrir tudo. Sempre para abrir o mundo inteiro. Estás-me a passar por todas as facas. Caramba, Tiger tudo. Caramba! Tiger! Este teu vídeo de hoje foi do caralho, estranho que eu estou-lhe a bater! What the fuck! Eu vou deixar ficar esta aqui. Afinal eles têm! Não se pensar que eles só tinham merda, afinal têm armas boas, foda-se! Está aqui a prova! Tem mais uma chance pista de sair! What the fuck? Uma caramba Tiger Beater! Não, o Drake Mundo agora já está a batê-las mesmo! Yeah, fora de brincadeiras, pessoal! O Drake Mundo antes era tipo muito mais biroca, tipo saía só biroca, agora afinal. Pá. Depois temos aqui aquela caixita nova, onde é que está? Para ir buscar outra vez. E viés aí, 50-50. Quando um gajo quer ganhar guita, um gajo mesmo aqui esta caixa, mete 5 e está easy. Ou que parece que tem um boi aí para bichos. Easy, olha mais, é mais. Ó, aí está, mais 3. Está a ver, já estou cheio de aí para bichos. E ficam aqui o dia todo vocês para ganhar cash. Ó. Já está, o lucro aí, assim o lucro. Vamos ver, ó, roda aí outra vez, roda você. Vamos ver agora aqui. Assim. Olha, 4. 4. Ei, caralho! Vai já tudo maluco aí para o site tentar as armas. A cena é que nesta altura, se eu tivesse a tirar as armas, isto estava mesmo a sair assim. O problema é que isto é porque eu não estou. Eles tiveram a encher os bots há bocado e um gajo está agora aí. Estás aí a gravar. Ah, duas. Agora não compensa tanto. Mesmo assim, tipo, duas já não se fica prejudicada, acho eu. Pois não. Duas fica-se neutro. Ó. Oh, neutro. Agora, quando sai 3. Vais voltar ao dinheiro que tens, continuas sempre aí. Ai. Olha, 3. Estás mesmo na roleta aí, estás na roleta. 3, isto está muito easy, puto. Bora lá. Yeah. Só vou fazer até 140 para abrir mais duas facas e depois o vídeo vai terminar. Mas a sério, pessoal, isto está mesmo bestra. Não, mas agora. Realmente a piorzinha. Mas já pelo menos sempre uma. Ficam a ganhar só com uma, tipo. Ah, não, foi por isto 5, não fica. Não, com uma ficas a perder de caralho. E duas aí? Fica tipo aceitável. 3. Ih, velhote, agora isto já está tipo, não, eles estão a ver já o esquema do Mano Ulti, eles tipo, não. Assim que é este gajo aqui, caralho. Vender, pois agora já não dá, só consigo abrir 4. Bora lá, no problem. Abre-se 4 e sai 4. Não, eles agora já manjaram, isto, os bots já detectaram o sistema. Olha lá em cima, só é para bichos, puto. Já detectaram, olha lá. Caralho, tu já viram lá, yeah, yeah, yeah.
O meu nome ali sempre, eles tipo lá. Yeah. Isso está a dar ideia aos outros que estão aí também a jogar, tipo, what the fuck, isso é previsto, bora lá. Mas uma sai quase sempre, puto. E uma tipo tu não perdes guito, ficas tipo, aliás, perdes 40 cêntimos, mas é tipo. Bitch, please. Nenhuma agora. Tá hoje. Pessoal, é basicamente isso. Espero sinceramente que vocês tenham gostado. Se gostaram, já sabem, não esqueçam de deixar o vosso like. Se quiserem passar aqui no Drake Moon, tem o link na descrição e tem o código. Também podem abrir uma caixa destas aqui de biroca à pala. Não sei se podem levantar, não faço puta ideia. Mas se não puderem, não batam, por favor. É basicamente isso, pessoal. Daqui a pouco, até o próximo vídeo. Despeito aí, Ruben. Adeus a todos. Beijinhos. E fui!